Sobe logo. Eu vou soltar ele. Vou... Ah, olha ali, que bonitinho. Ai, que bonitinho. Ai, que bobinho. Calma, bichinho. Calma. Aê, salvaram o bichinho. Vai, corre, tchau, que amiguinho. Volta, Doni, Doni, Doni. Yep. What? This is a food chain that you always want to make. Come on. Right now, Mom? Oh, little damn bitch, get your ass out of here. Are you ready? All right, what you got?